Forte, situado na cidade de Nazaré da Mata, ele possui cursos, os cursos na área de licenciatura e um curso de logística e 4 mestrados na área de educação. Vem desempenhando um papel importante para a região da Mata Norte e para a região metropolitana do Recife. A gente atinge essa área toda com os professores da educação básica. Tem um forte também, muito importante, na extensão. Letramento digital está sendo algo, o caminho que a gente encontrou de dialogar com a sociedade. A universidade tem que pensar na inclusão desses adolescentes e desses jovens de toda a região da Mata Norte.